Vamos destrancar aqui a primeira caixinha e vamos torcer demais pra vir uma faca. Eu quero muito uma faca, só que a chance é bem curta. O que é o CS.Money? A maior variedade de skins que você pode trocar ou até mesmo comprar. Escolheu, clicou, pegou. CS.Money, a melhor plataforma de skins do mundo. E aí galera, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal Cachorro1337. Pra quem não me conhece, eu me chamo Rian. E galera, estamos aqui para mais um vídeo de CSGO no canal. E hoje é um vídeo que está saindo um pouco caro. Eu tive que gastar aqui mais de 300 reais. Enfim, pessoal, quem acompanha aí o mundo do CSGO já tá ligado que na última semana a Valve lançou uma nova caixa, a Horizon Case. E nessa caixa, além de 17 novas skins, eu posso ganhar 4 novas facas. Foi uma atualização gigante, eu fiz um vídeo completo apresentando tudo que mudou no CSGO, né? Tudo que chegou no CSGO depois dessa atualização. Então, se você quer saber mais, eu vou deixar o link do vídeo, vai estar aí na descrição. Enfim, vocês estão vendo aqui o meu CS, ó. Eu comprei 15 dessa caixinha. E eu esperei um pouco, né? Porque, assim, no primeiro dia que lançou, essa caixa estava R$50. Agora, já baixou o preço, eu paguei R$10,50 em cada. Ainda tá muito caro, porque daqui 3 semanas essa caixa vai estar menos de R$1. Mas eu quero fazer um vídeo agora, então eu comprei aqui 15, né? Vocês estão vendo 12, mas tem 15 aqui. E seguinte, pessoal, eu quero fazer um desafio pra vocês. Eu duvido vocês baterem nesse vídeo a meta de 10 mil likes. Se esse vídeo aqui bater 10 mil likes, eu faria um segundo vídeo abrindo mais caixas. Eu posso abrir 30, talvez 50, não sei. Vai depender muito do feedback de vocês. Então deixem o like porque, mano, vai que a gente consegue ganhar uma nova faquinha. Eu queria muito aquela Talunk, aquela que lembra muito a Karambit. Então deixa o like e seguinte, se esse vídeo aqui bater a meta de 7 mil likes em menos de 24 horas, ou seja, se depois de 24 horas que eu postei esse vídeo, ele já estiver com a meta de 7 mil likes, eu farei um sorteio de uma caixa e uma chave para um de vocês. E para participar do sorteio, você tem que comentar aqui no vídeo hashtag Horizon Case. Então comenta aqui no vídeo hashtag Horizon Case, porque se daqui 24 horas o vídeo estiver com 7 mil likes, eu vou fixar um comentário aleatório e esse comentário fixado vai receber uma caixa e uma chave para abrir aqui no CSGO. E vai que essa pessoa ganha uma faca nova, ou sei lá, pelo menos a nova K47. Não sei. Então vamos lá, pessoal. A gente tem que comprar, antes de tudo, as chaves, né? Então vamos comprar aqui, ó, 15 chavinhas. Vai dar R$131. Tá caro, tá bem caro. Compramos. E o que seria bom pra gente aqui nessa caixa? Bem, faquinha, obviamente. Os itens vermelhos, que no caso são essa AK-47 e essa Desert Eagle. Que aí pode vir até Battle Scare, que a gente vai estar no lucro do mesmo jeito. Um item rosa, de preferência Factor New ou Minimal Wear. Ou item roxo, de preferência Stat Track. O resto, mano, não vai ser muito bom. Mas vamos lá, sem muita enrolação. Vamos destrancar aqui a primeira caixinha e vamos torcer demais pra vir uma faca. Eu quero muito uma faca, só que a chance é bem curta. Nossa, mano! Vai tomando c... Vai se fuder! Minimal... É Minimal Wear? Não, é Field Test de com float de Minimal Wear, cara! Mano, que isso? De primeira, velho! De primeira! Velho, ela veio Field Test de com float de Minimal Wear. Eu não tô acreditando! De primeira, cara! Que isso? Que isso? Vai se fuder, mano. Vamos abrir mais, velho. Vamos abrir mais, velho. Eu tô louco, mano. Eu tô louco. Vai. Vamos abrir a segunda caixinha. Eu não tô nem aí. Vamos ver o que a gente ganha aqui e tudo mais. E vamos ver se tem alguma coisa... Agora a segunda caixa foi horrível já. Veio a famosa tech da Gucci, né? Que o pessoal falou da cobrinha. Field test também. Não foi bom, mas fazer o quê? Vamos lá, pessoal. Mais uma pra caixa. Mano, de novo a tech da Gucci. Eu espero que a nossa sorte já não tenha acabado nessa primeira caixinha, né? Mas vamos ver. Vamos ver o que dá. Mano, eu tô impressionado, velho. Eu tô impressionado que a gente conseguiu logo de primeira, mano. De novo essa Tech 9, velho. Que isso? A gente só tá ganhando essa Tech 9 agora. Eu espero que a minha sorte não tenha acabado logo na primeira caixa, né? Eu espero de verdade, mas vamos ver o que a gente consegue aqui. Mano, que isso, cara? Tô muito feliz, mano. Olha isso. O que que vem? MP9 Capillary. É Minimal Wear. Fazer o quê, né? Eu queria muito ganhar um item rosa, velho. Se eu ganhasse um item rosa agora, já estaria perfeito, mano. Já estaria, mano, muito bom.
Vamos ver o que a gente consegue ver aqui. P90, não. P90, não. Muito feia, cara. Muito feia. Mano, eu não tô acreditando até agora que veio a AK-47, mano. Eu nunca... Mano, eu já abri muita caixa e eu nunca ganhei nada. Eu sempre tenho muito azar nesse negócio. E a gente conseguiu, mano. Eu não tô acreditando, de verdade. Mas vamos lá. Mais uma tentativa. Vai lá. Vem um item, mano. Vem um item bom. Passou a Famas. Eu queria a Famas. Veio a Teco Teco. E eu acho essa teco-teco aqui muito bonita. E veio o Factory New com float bom, mano. Eu acho essa teco-teco aqui muito bonita. E eu provavelmente vou ficar com ela, porque ela é realmente da hora, cara. Eu curto demais. Beleza, assim que, mano, eu acabar aqui de abrir essas caixas que faltam, eu vou ver quanto tá valendo a AK-47, quanto tá valendo essa teco-teco, mano. Porque ela é bem bonita. Ela é bem bonita, é capaz que eu fique pra mim essa daí, mano. De verdade. Vamos ver o que a gente pega aqui agora, mano. P90 não, P90 não. Mano, eu queria muito uma faquinha, velho. Eu nunca ganhei uma faca abrindo caixas aqui no CSGO, velho. Eu nunca nem tinha ganho um item vermelho, foi a primeira vez. Até por isso eu fiquei tão elétrico. Agora a gente pegou essa beretas. Além dessa, a gente tem mais 4 caixas, então vamos torcer aí pra vir alguma coisa boa, mano. Ah, meu Deus do céu, outra MP9, não. Quarta, última caixa, mano. Por favor, vem um item bacana pra nós. Vem mais um item vermelho. Vem uma faquinha. Qualquer um dos dois tá bom. P90, não. P90, não. Restam 3, pessoal. Mano, vou fechar o olho. Não vou ver. Não quero ver. Não quero ver. Eu sei que eu vou abrir e vai ter uma faquinha pra nós. Eu vou abrir e vai ter uma... É, fazer o quê? Galera, acho que gastamos toda a nossa sorte naquela AK-47, então vamos abrir aqui a última caixa sem muita expectativa. Mano, eu não faço ideia de quanto deve estar valendo aquela AK, mas ela é muito bonita, cara. Ela é muito bonita, mano. Eu achei ela demais. Agora nossa última chance, que vem... Nossa, poderia vir aquele cano curto. Poderia vir aquele cano curto, mas não veio. Enfim, aqui a AK-47 é a Neon Rider. Eu já tenho essa skin, só que pra Mac 10. Deixa eu mostrar aqui pra vocês, ó. Eu tenho essa skin já pra Mac 10. Eu acho ela muito bonita. Deixa eu ver quanto ela tá valendo. Essa skin está valendo, nesse exato momento, R$290. Vai cair muito mais o preço, porque a caixa acabou de lançar. Então é normal que as skins caiam de valor. Então eu provavelmente vou vender ela, mano, muito em breve, pra eu não perder muito dinheiro. Até porque 280 praticamente já paga o valor de todas essas caixas e tudo mais. Mas eu tenho que dar uma play com ela, velho. Eu tenho que dar uma play com ela antes. Então nos próximos dias aí, fiquem ligados que eu vou postar um comp no canal, mano. Só jogando com essa AK. Vamos ver se essa AK vai dar skill pra gente. Mas vamos lá no CS. Gol, ver como ela fica com a minha luvinha, né? Vamos ver se ela é bonitinha, já tá equipada. Deixa eu ver também antes o preço dessa G3S G1, deixa eu ver quanto ela tá custando. Essa Teco Teco, pessoal, por mais que ela seja Factory New, ela já tá bem baratinha, né? Porque é uma skin de Teco, então a galera não tem muito interesse. Tá custando aí R$3, então essa provavelmente vai ficar comigo mesmo. Deixa eu equipar ela aqui em TR também. Vamos abrir agora o mapinha no CSGO e vamos ver essa linda Teco Teco e essa maravilhosa AK-47 dentro do jogo. Galera, já estamos aqui no CSGO, nesse lindo mapa, que é o mapa mais bonito pra mostrar skins e tudo mais. É um mapa bem claro, bem ensolarado, bem bonitinho. Então vamos lá, sem enrolação. Tá aqui a Teco Teco, como eu disse, eu tive muita sorte porque eu já tava querendo essa Teco Teco quando eu vi. Eu acho ela a Teco Teco mais bonita do CS. E eu tive a sorte de ganhar uma Factory New com float bom. Ou seja, ela tá totalmente adequada pra entrar aí na série do montão do inventário dos sonhos. Que pra quem tá chegando agora no canal, eu tenho uma série onde o meu objetivo é montar um inventário perfeito no CSGO. Já tem um Dragon Lore, já tem um Hal, já tem um Medusa. Tudo Factory New, a maioria com float bom. Então essa Teco Teco aqui vai ficar no meu inventário dos sonhos. Eu achei ela muito bacana. E não tá tão caro, então não tenho por que eu vender, tá? R$3. E galera, agora o que todos vocês aguardam e o que eu amei ganhar, velho, que é nada mais, nada menos do que a AK-47 Neon Rider. Eu não tenho palavras pra descrever o quanto essa skin, ela é bonita, assim. Eu acho que eu vou vender, porque ela tá bem cara e o preço vai cair, então o ideal seria que eu vendesse agora mesmo, só que vai dar dó, cara. Vai dar dó, porque essa skin aqui é linda demais. Ela combinou muito com a minha luva. Eu já estou até repensando sobre se eu realmente vou querer a outra skin de AK-47, né? Porque eu tava pensando em pegar outra, não essa, uma outra, lá pra série do Inventário dos Sonhos. Mas talvez eu pegue uma dessa Factory New. Não sei. Sei que essa aqui tá muito da hora. Por mais que ela seja field tested, o float dela tá 150, né? Tá 0,150. Ou seja, tá com float de minimal wear. E, mano, eu amei. Eu vou até mandar aqui no grupo dos meus amigos, que eles vão ficar loucos. Gostei demais dessa capa, pessoal. Gostei demais.
Mano, vou soltar uma gameplay aí já nos próximos dias com essa AK-47. Vamos ver se ela dá sorte. Lembrando que eu coloquei uma meta aqui pra vocês de 10 mil likes pra eu fazer um outro vídeo abrindo mais caixas, né? Hoje eu abri 15, se o vídeo bater 10 mil likes, faço um outro vídeo abrindo 30, quem sabe até 50, não sei. Vai depender muito do feedback de vocês. E caso esse vídeo bata a meta de 7 mil likes em menos de 24 horas, eu vou fazer um sorteio de uma caixa e de uma chave pra alguém que comentar a hashtag Horizon Case, beleza? Na primeira caixa, eu já ganhei essa AK-47, então com uma caixa, vai que você dá a mesma sorte, talvez até de ganhar uma nova faca ou a Desert Eagle, não sei. E é isso aí, manos, aqui no canal eu posto vídeos todos os dias às 19 horas, então se inscreva, ative o sininho e passe aqui todos os dias nesse horário para não perder nenhum vídeo. E é isso aí, manos, eu e Rimo ficando por aqui, até um próximo vídeo no canal Cachorro1337, falou! Na vida pode existir milhares, mas nenhuma vai ser como você, que comigo o amor foi de verdade, da minha vida acontecer. Eu troco a estrela por um beijo, eu troco aquela lua pelo seu olhar, eu deixo de viver meu paraíso.